Empilhando feno e tirando estrume. Não combina com você, Priscila. Isso me acalma. É um trabalho direto e descomplicado. E quando que a esgrima afiada da nossa cavaleira mais zelosa foi complicada? Agora só levanto minha espada para afastar os perdidos. Priscila, o que fala não faz nenhum sentido. Eu nem consigo falar. Não acreditaria em mim de qualquer jeito. Foi ingenuidade ter tanta esperança. Nem consigo imaginar o que deu nela. Sir Priscila era a cavaleira mais honrada de Prydwen. E agora, quando mais precisamos dela, ela recusa minhas ordens. Todos parecem pensar que Gawain já assumiu o comando. Lochnir está me desafiando completamente. Ele mudou. Foi isso que você descobriu nas ruínas? Lochnir estava por trás da tabuleta estranha na mina? Os piratas também? Não consigo entender o que ele realmente pretende. Ou se ao menos planeja algo. Eu não sei. Agora questiono tudo o que o ministro disse. Mas os cavaleiros da Fortaleza de Ternon encontraram Sir Gawain. Priscila me disse isso. Inclusive, a Priscila estava lá, mas ela não quer falar sobre isso. É irritante! Preciso de um momento para me recompor. Se você... Se você espera ter mais sorte do que a Cavaleira Regente em obter respostas minhas, se enganou. Não te conheço e com certeza não te devo nada. E, verdade seja dita, eu também não devo a ela. Eu renunciei ao meu juramento. A política de Prydwen já não é mais da minha conta. Sou perfeitamente capaz de defender minhas terras e meu estado. Fora isso, não é da minha conta o que acontece, quem morre e quem não morre. Os cavaleiros com quem servi na Fortaleza de Ternon eram os homens e mulheres mais corajosos e leais que já conheci. Pensar que eles se foram é demais para mim. Acredito que seja esse o caso, embora alguns possam ter ficado.
Fui embora um dia e nunca mais voltei. Se você quiser saber o que aconteceu na Fortaleza de Ternon, sugiro que vá até lá conferir com seus próprios olhos. E aí, você poderá tentar explicar isso à Cavaleira Regente. Não vou dizer mais nada. Você e a Cavaleira Regente podem se abrigar aqui, mas não responderei mais perguntas. Se você for se aventurar na Fortaleza de Ternon, sugiro que não conte à Cavaleira Regente. É melhor ela não ir até lá. Não sobrou nada para nenhum de nós.
Durante séculos, o trono esteve vazio. Mesmo assim, serviram fielmente. Nunca questionaram seu dever. Agora, conforme o herdeiro regressa para reivindicar seu lugar de direito, vocês têm a honra de serem os primeiros a se ajoelharem diante dele. Vamos recitar o juramento. Pela glória de Avalon, juro minha honra e lealdade à coroa e linhagem do rei. Por hoje e até o fim da eternidade. Eis o herdeiro de Artório, o grande rei Gawain! Jure. Sejam fortes agora. Eu concederei a bênção dele. Veja como se comportam quando percebem que algo maior que eles está à frente. Será o mesmo com a corrupção. Thank you.
Ooh!